Obrigado, Torrico. Boa noite a todas e a todos. Estamos aqui porque vamos ter um acontecimento dentro de um mês em Rondônia, Porto Velho. Vamos convertir a Rondônia em la capital digital da Amazônia. Vamos levar a Campo Party, o Laboratórios Incluso, e vamos a colocar a Rondônia dentro da família Campo Party de todo mundo. Lembro que agora vamos a ter, quase junto com Rondônia, Singapura, depois vamos para a Itália. Se hoje a Campo Party, vou fazer um spoiler, el ano próximo vamos ter Campo Party em Canadá e em Estados Unidos, em Houston. Estamos fechando Dubai e agora estamos com esta grande notícia de Rondônia. E, pessoal, venir aqui porque tem que estar sentado para ter um ticket, porque vamos sortear um viagem de avião com ingresso, barraca, lá em Rondônia, para que conheçam a futura capital digital da Amazônia. Ricardo? Vai ser de 1 al 5 de agosto. La primera semana de agosto vamos a estar lá en Rondônia. Entonces, yo quiero llamar aquí conmigo a Ricardo Fabro, que es el responsable, el superintendente de desenvolvimiento de Rondônia. Por favor, vamos a contar un poco. Lá estamos usando uma infraestrutura maravilhosa que é do SESI de Porto Velho. Vai ter piscina, não, Tonico? Onde está Tonico? Tonico já foi. Oi, Ricardo, boa noite. Boa noite, Francesco, obrigado. Estamos aqui para poder anunciar que vamos fazer de Rondônia a capital digital da Amazônia. Vai estar interessado Acre, Mato Grosso, Amazônia, Bolívia, Peru. Vamos a trazer gente de todos esos lugares para Rondônia para fazer essa maravilhosa campo nas instalações do SESI, que são muito bacanas. Vamos ter piscina, não? Vamos ter piscina lá naquela campo, sim. E bem-vindo. Hoje aqui vamos a sortear um ingresso para un viaje en avión de cualquier lugar del Brasil con un ingreso y una barraca para quien tenga suerte de ganar va a poder participar de nuestro campo lá. Conte alguna cosa de Rondônia lá. Boa noite, pessoal. Primeiramente, eu queria agradecer a oportunidade, parabenizar você, Francesco, e toda a sua equipe, que são pessoas maravilhosas, que trabalham com muito amor. Não todos, tem alguns que... Eu posso garantir que todos. Como um convidado hoje do evento, cheguei aqui na quinta e hoje andei o dia inteiro aqui, e a equipe é maravilhosa. Mas tem pessoas que estão acima da equipe. E essas pessoas, eu fui conhecer onde eles estão hospedados, aonde eles estão unidos, que são os campuseiros. Eu estou impressionado sem campuseiro não com tem essa campo turma. Parabéns a vocês e quero muito recebê-los na capital da Amazônia, a capital digital. Quero que vocês colaborem com a gente para que possamos desenvolver ainda mais. E sem vocês, não vamos conseguir. Você, Francisco, com a sua equipe, é a ponte. Mas eles são essenciais para passar por essa ponte e ajudar a gente a desenvolver ainda mais o nosso estado de Rondônia. Lá vocês vão ter a oportunidade de ter a primeira Campus Party no calor de Rondônia, da Amazônia, com piscina, com uma cidade que tem, sim, uma estrutura para recebê-los bem, uma cidade de 500 mil habitantes, uma cidade que vem crescendo a passos largos. Rondônia hoje é um dos estados que mais cresce da federação, né?
temos uma economia sólida, nós temos um mercado andino, Francisco, com mais de 150 milhões de pessoas ao redor do estado de Rondônia, precisando da inteligência, da sabedoria, da capacidade desses jovens. Então, o mercado andino está ali para que possamos atender, né? Nós temos o Amazonas, o Pará, né? O Mato Grosso, que vai em peso para lá, e será muito importante a participação dessa juventude bonita que a gente tem visto aqui, e parabéns a todos vocês. Estou muito feliz em participar e vou virar também um campuseiro, quero estar junto com essa equipe aí, e quem sabe um dia ter a oportunidade também de poder palestrar aqui e contar um pouco da história de Rondônia e dos resultados que Rondônia vai obter com o Campus Party. Eu quero que você mande um abraço e um agradecimento ao governador, ao governo do estado lá, por tu intermédio, porque fazer um Campus Party muito complexo, muito difícil, custa muito caro, e a gente precisa do apoio do governo para poder fazer, porque senão é impossível. O ingresso custaria 9 mil reais, uma coisa assim. Então, em um momento que está passando o país e o mundo econômico complicado, político e demais, encontrar governos que, como o de Rondônia, apostou por fazer a campus, só podemos agradecer. Eu quero chamar agora um cara que, enfim, mas ele foi o cara que estimulou o governo de Rondônia para fazer a Campus Party. É nosso embaixador, meu amigo, El Negão, Cláudio Nascimento. É o cara que mais sabe, Ricardo, de cidades inteligentes e humanas de Brasil. É o cara mais articulado com toda Latinoamérica, com Europa. Ele trouxe a Margarida Campolargo hoje para palestrar aqui sobre cidade inteligente. Organizou o Fórum de Cidade Inteligente aqui. E ele foi para Rondônia e um dia me ligou de lá e me disse: Francesco, tem que vir para Rondônia. Eu, ignorante, como se eu digo, onde é Rondônia? Tem que vir para aqui porque vamos a fazer uma Campus Party em Rondônia. Eu não acreditei, porque ele é negro e de Olinda, então eu desconfio do negro de Olinda. Mas depois era verdade, fomos lá e conseguimos fazer a Campus Rondônia. Eu te quero agradecer porque, se não fosse por vocês dois, a Campus não existia em Rondônia. E eu acho que é muito importante colocar essa área do país no mapa das Campus Party, do mundo digital. E eu te queria agradecer. Quero que você conte um pouquinho de Rondônia também, qual foi a tua percepção, porque ele é de Rondônia, então ele suspeita, mas você é objetivo. Olá, pessoal, boa noite. Obrigado, Francisco, obrigado, Ricardo. Bem, Rondônia é uma cidade que eu me apaixonei como um bom olindense. Olha só, cidade do frevo, praias massa e tal, pernambucano, na área de tecnologia, porto digital, enfim, eu poderia passar a noite aqui falando de boas coisas. Mas, preconceituoso que sou, né? Todos nós somos preconceituosos, a gente sempre tem uma discriminação com o Norte, será que é que tem lá, e o que é que... Enfim, e quando eu fui chamado a fazer uma palestra no evento antigo que tinha lá em Rondônia, eu fiquei encantado com aquela cidade. Pessoas como vocês, como compuseiros, todo mundo a fim de interagir, interagindo e produzindo coisas brilhantes. Isso aí eu... Caramba, Francisco, olha, eu vi muita coisa bacana em Rondônia. E eu acho que tem uma música de um contemporâneo meu, no conterrâneo, Lenine, que eu amo, que é Sobre o Mesmo Céu, que ele fala do Brasil dos Brasil, os Brasis do Brasil. Então, galera, se conecte, velho. Vai entender o Nordeste, vai entender o Norte, vai entender toda a região desse país. Porque, cara, cada dia eu me convenço que a gente tem um puta país e que não é essa politicagem que vai derrubar isso, não, cara. São políticos ou gestores públicos, empreendedores como esse cara aqui, que aporta nessa juventude, saca? E são eventos como esse aqui para a gente transformar isso aqui. Então, o que esse cara está trazendo para Rondônia, ele não só pensou em Rondônia, ele pensou naqueles 9 estados que estão ali, um hub para o Brasil, para o mundo, e que simplesmente está ali isolado e a gente não se conecta. A gente tem que entender que esse país é muito horizontal, galera. Então, não tenha medo de empreender. Desperte, vá atrás, procure e vá para cima, velho. Rondônia é muito rica,
Rondônia tem uma internet de alta qualidade que não perde para nenhum estado do... Enfim, tem uma infovia lá que simplesmente é 20 giga, entendeu? Então, é muito bom a gente entender o nosso país. E é isso, galera. Eu estou muito feliz de poder participar desse movimento e vocês vão se surpreender com Rondônia. E fiquem atentos, porque pense no estado foda, velho. É isso. Ok. Obrigado, Ricardo. Obrigado. Você viu, Francisco? Você está perdendo o embaixador. Sim, sim. O Claudião já é embaixador de Rondônia também. Está sempre com a gente. Um cara que nos empolga a cada dia. Por isso que eu falo. Você tem a melhor equipe. E vamos junto com essa turma mudar isso aí. O que você não sabe é que os de Olinda pagam a passagem para ir para Rondônia porque querem que ele vá embora. Né? Olha que ele vai ficar por lá, hein? Vou levar o batuque do maracatu para essa galera sacar o que é bom, velho. Lá do lado do rio. Gente, vamos aí a projetar um vídeo da, que dura 30 segundos da campo de Rondônia. Som. I love campus party. Now I've been to many different countries speaking, and it's the most amazing event. Everyone out here, all these developers trying to learn the skills, they're the heroes of my life. Campus party's role in this is, I think, helping people to get together and get that spirit of innovation, the spirit of, that we can change the world. I wasn't sure about what Campus Party was. It seemed to me to be a bunch of amazing young people who are camping out, who are hacking social problems, making amazing connections, who are giving incredible talks, who are having all kinds of experiences. And I would say that Campus Party is really all about what I talked about today, which was building bridges. It's not just about technology. I think the Campus Party really is a testament to the fact that we have passionate people playing games, really enjoying the life of a gamer. Gente, del 1 al 5 de agosto en Rondônia, desembarcamos por el río Madeira para hacer a Campus Party lá. Ahora yo quería preguntar si tenemos pronto el vídeo que dura 5 minutos de Rondônia y para nos situar dónde vamos a ir y después hacemos el sorteo de viaje. Passagem de qualquer lugar de Brasil com barraca e ingresso em La Campo Party de Rondônia, 1 ao 5 de agosto. Estamos prontos? Pode mandar, por favor. Terceiro maior estado da região norte do Brasil, pela sua posição geográfica estratégica, é um grande hub de transportes multimodais. Porto Velho, a capital, às margens do Rio Madeira, é um importante modal aquaviário para o escoamento de produção. Navegável dia e noite durante o ano todo, o Rio Madeira é uma grande estrada que permite o transporte de carga em comboios que levam até 50 mil toneladas por viagem. Através dos portos do Amazonas, chega-se ao Atlântico e de lá ao mundo. E o estado que está no coração da América do Sul é o caminho mais curto para o Pacífico. Através dos portos do Peru e Chile,
o exportador chega aos portos da Europa e Ásia utilizando navios com capacidade para 50 mil toneladas. Uma alternativa aos portos de Paranaguá e outros do sul do país com redução de custos. Um exemplo disso é a redução de 12.200 milhas em 45 dias, saindo de Santos para 8.500 milhas em 34 dias, saindo do porto de Ilo, no Peru, para Yokohama, no Japão. Nesse percurso está também uma das economias mais pulsantes do mundo, com 150 milhões de consumidores. O mercado andino é uma grande oportunidade para os empresários que têm o estado como sua base produtiva. O estado é hoje um dos maiores parques de geração de energia elétrica limpa e sustentável do Brasil. Com a construção de duas novas grandes hidrelétricas, a matriz energética renovável do estado hoje chega a 7.900 megawatts. Uma força capaz de abastecer cerca de 25 milhões de residências. Isso significa toda a Grande São Paulo e o Rio de Janeiro juntos, ou energia para alimentar toda a economia peruana, a mais crescente da América Latina. Rondônia tem 98% do seu território coberto por sinal de telefonia celular, dos quais 95% em fibra óptica, o que coloca o estado em primeiro lugar na região norte quando o assunto é conectividade, item vital para quem precisa empreender. O estado tem uma situação fundiária singular. Das 122 mil propriedades rurais, 80% delas são da agricultura familiar, um recorde fundiário que favorece a diversificação produtiva. Rondônia lidera a produção de carne e leite da região norte e é na pequena propriedade que está essa base produtiva. Só a produção de leite diária, que vem dessas propriedades familiares, dá para alimentar 5 milhões de crianças todos os dias. Esse modelo produtivo é sustentável, socialmente responsável e economicamente viável. Hoje, o rebanho do estado já passa de 12 milhões de bovinos e bubalinos, com a carne ocupando o primeiro lugar na exportação de Rondônia. E o estado de Rondônia já ocupa também a posição de maior produtor da região norte em café e feijão, e o segundo lugar em soja, milho e cacau. Com clima bom, água abundante, espécies nativas de grande valor comercial e o apoio do governo, a piscicultura de Rondônia também já lidera a produção de peixe de água doce no país. São mais de 80 mil toneladas ano e todas as condições de chegar à meta de dobrar a produção em 2 anos da proteína animal, que tem o maior potencial de expansão de mercado mundial. É assim que em Rondônia acontece uma revolução produtiva da pequena à grande propriedade. Exemplo de sucesso é a alta produtividade da soja, que já ocupa o segundo lugar na pauta de exportação. São 3 mil quilos por hectare, superando a média nacional de 2.800 quilos. E essa expansão da soja e de outras culturas se dá aproveitando pastagens obsoletas. O estado pode triplicar a sua produção agrícola nos próximos anos sem avançar sobre as áreas de floresta. Outra atividade que avança, recuperando terras antes degradadas e se tornando uma grande aliada da conservação da floresta amazônica no estado, é a floresta plantada. O clima favorece o crescimento das árvores e o crescimento do emprego e da renda no campo. Uma mostra do potencial produtivo do estado e do apoio que recebe é a Rondônia Rural Show, que em pouco tempo se transformou na maior feira de agronegócio da região norte. Rondônia tem recursos naturais, um setor produtivo
forte. Localização geográfica privilegiada. Uma rede de transporte estruturada tem o apoio incondicional do governo do estado ao setor produtivo. Entre outras ações de fomento, destaca-se o programa de incentivo tributário. O estado busca atrair a implantação de empreendimentos industriais e agroindustriais, outorgando crédito presumido de até 85%. Tudo isso faz de Rondônia um lugar certo para quem quer empreender. A criação de uma rede de infraestrutura capaz de beneficiar nossa produção, de transformar matéria-prima em produtos, é uma grande oportunidade. Os atrativos e incentivos são uma realidade. A mão de obra qualificada está nas universidades das cidades, que, cientes do nosso potencial, investem em polos acadêmicos. Rondônia recebe o investidor com a convicção que o melhor negócio, o melhor empreendimento, é aquele que podemos fazer juntos. Opa! Gente, pensam que foda que é nosso país, porque eu sou brasileiro, sou baiano. Que sepa, esse estado tem 36 anos. É novo, novinho, como a idade de Ricardo, me dizia. A idade dele, 36 anos tem esse estado. E olha quanta coisa bacana que está acontecendo lá. Aí, vamos para Rondônia. ¿Quién es? A ver, levanten la mano que colocaron. Ah, ah. Ricardo, vos. Mecha ahí. Y es. Vamos ahí, una sacudida de saco. Va a ver, lea ahí, Onegón, lee. Para que. Embajador de Rondônia. Lea. Espera ahí, un poco de suspense. Peraí, aquela brincadeirinha. Vamos lá? Vamos lá? Bora? Começa com... Três. Oito. Quem tem o 338? Vem para aqui. Não, não. Quem... 3380. 3.380. Oi? 3.380. Aê! Um garoto. Pegamos o mais jovem. Um campuseiro. Pegamos o mais jovem de los campuseiros que hay aqui. Como vai? Oi, qual é teu nome? Álvaro. De onde você é? Daqui de Brasília. E você vai para Rondônia? Rondônia, é pelo C. Claro. Agora vai. Tá você, aí está. Conferido. 338. Zero. Então, você vai participar da Campus Party Rondônia. Se você não pode ir porque tem que estar trabalhando, pode mandar um garoto, uma garota de sua conhecimento. Tem que deixar os dados aí. Okay. E nos vemos em Rondônia. Para festejá-la. Okay. Obrigado. Gente, não teníamos todo para dar para todos vocês, para quem quer ir para Rondônia, podemos... Sabe o que vamos fazer? Vamos lá, você sempre surpreende. Vamos sortear 10 ingressos. Sem passagem. Passagem tem que se virar. Topam. Vamos lá. Vamos ver. Qual é o primeiro? Vamos. Tira aí. Oh. Tira aí. O embaixador aqui. Vamos aí. Rápido agora. Agora vamos rápido. A ver se pegamos um mais jovem agora, porque era bem... 3398. 398. Lá, uma garota, maravilha. 3398. Venha para aqui. 3398. Ingresso com barraca.
Vamos conferir. Confere. Confere, Francisco. Confere. Aí, parabéns. Qual é teu nome? Jaqueline. E de onde você é? Daqui de Brasília. De Brasília. E você vai ir para lá? Vamos. Vamos para lá. Deixa aí, te parabeniza. Deixa teus dados lá, tá, para que te possam depois mandar o ingresso. Vamos, que bom. Lá. Jovem e mulher, porque o outro era velho e homem. A ver. Vamos ver. Daí, locutor especial aqui que tem. 3367. 3367. Quem tem 3367? Olha aí. Olha aí. Garoto. E aí, vamos conferir primeiro. Vamos conferir. Confere. Confere. Parabéns. De onde é você? Oi, meu nome é Josimar, sou do Amapá. Olha aí, vizinho. E queria deixar a ideia de fazer o Campus Party no meio do mundo, certo? Sabe que você tem um patrocinador maravilhoso, se chama Sérgio Moreira, é diretor-geral do CESI SENAI, CNI, lá, e ele sempre me liga, ao menos uma vez por mês, e me diz, temos que fazer uma Campus Party na Amapá. Não sei se vamos fazer, mas você vai para Rondônia, viu? Te esperamos lá. Valeu, irmão. Obrigado. Valeu, parabéns. Deixa dados aí. Outro, vamos, rápido. Vai, Ricardo. Oi, esse aqui é grande esse número aqui, tá certo? 050-807. Olha lá, olha lá. Venha pra cá. Do 33, aí já veio agora... Vamos ver se confere primeiro. Corre, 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 corre. Vamos ver se confere primeiro. Vamos ver. Vai, cara. Opa, a ver se confere. Confere. 050807. Confere. Eduardo. Qual é? Eduardo, de onde é você? Brasília, aqui mesmo. Brasília, outro de Brasília. Bem-vindo a Rondônia. Para Rondônia, vamos para lá. Bem-vindo. Deixa os dados aí. Vamos, outro. Mais um, mais um, mais um. Vamos lá. Quanto vão? Dois. Quatro, três. Três. 33306. 33. Mais um campuseiro. Vamos ver se confere. Vamos ver se confere. Olha aqui. Confere. Não confere. Qual é teu nome? João. De onde você é? Goiás. De Goiás, vá para... É pertinho, é pertinho. Bem-vindo, lá, viu? Bem-vindo a Rondônia. Vamos, outro, Ricardo. Mais um, vai, Ricardo. Vamos, vão quatro, não? Quatro, vão? 3389. 3389. Oba, corra, corra, caralho. Ah. Oh, confere. Vamos na conferência. Confere. Opa, ô, oh, ô. Oh. Certinho. E aí, qual é teu nome? Matheus. E de onde é você, Matheus? Goiás. Outro de Goiás. Tenho sorte. Olha, Matheus, o pessoal de Goiás aí já vai fazer a caravana. Vamos, outro. Vamos. Esse foi o quinto. 3391. 3391. Quem tem 3391? Dole uma. Segue o bonde, segue o bonde. Outro, outro. Vamos. 50-806. 50. Dole uma. Não tá. Vamos. Outro. Vamos. 050445. Opa. Quer aparecer? Corra, corra. Vamos. Opa, opa. Confere. Veja aí se confere. Confere, Claudião. Confere. Teu nome? Gilson. De onde você, Gilson? Sou daqui de Brasília. Outro, bem-vindo a Rondônia. Bem-vindo a Rondônia. Vamos. Sete. A ver. 33313. Segue o bonde. Dole uma. 33, peraí, peraí, tá conferindo aí. Confere, confere, confere. Confere. Vamos, vamos, corra, corra, vamos, corra, corra, corre, corra, corre, corra. Corre, corre, corre. Corre, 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 corre. Hop, hop, hop. O que é? Vai, chama outro. Opa. 3, 3,
Oh! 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 A ver se confere. Vamos ver. Perfeitamente. Opa! Opa! Como é teu nome? Sara. De onde você é, Sara? Aqui de Brasília. Outra de Brasília. Bem-vinda, bem-vinda a Rondônia. Rondônia. Bem-vinda, Sara. Rondônia. Deixa o dado lá para que te dê noite. Vamos lá, vamos lá. 33310. 33310. Aê! Opa! Outra mulher. Vamos mandar uma caravana de mulheres de Brasília para... Confere. Venha ver. Vamos se lá. Confere. Tudo bom? Certinho. Oi, aqui, qual é teu nome? Mariana. E de onde você? Aqui de Brasília. Também. Outra de Brasília, mas tem que ir junta. Bem-vindo à Rondônia. Bem-vindo à Rondônia. Tem que pegar uma barraca dupla para... Ok, deixa os dados aí para que depois te mandem no ingresso. Vai, Ricardo. Outro. Vamos lá. O último esse? É o último. Faltam dois. Faltam dois. Ok. Vamos. 3309. Dou-lhe uma. 33309. Outro, outro. Vamos outro. Lá, vamos lá. 50814. Opa! Olha aí. Corra, corra. Confere. Vamos lá. Ei. Vamos lá. Confere. 50814, segura. Confere. Muito bom. Qual é teu nome? Winglison. De onde é você? O Inglesson. Brasília, vamos ter. Bem-vindo a Rondônia. Bem-vindo a Rondônia. Uno. O último. Este, se não foi, rapazes, vão jantar, porque. É. Diga qual é o número, eu lhe canto. A ver. É o negão, é. Peguem com ele, eu não tenho a culpa. 33316. 316, 33316. Dou-lhe uma. Próximo. Opa. Opa.